Agora é a vez de Soraya Presidente. Soraya! Deixa eu te contar uma história. Você sabia que 23% da população brasileira são jovens entre 15 e 29 anos? Isso significa que são mais de 47 milhões de pessoas que não aceitam mais viver num país bagunçado, corrupto e desigual. E é impossível mudar essa realidade sem conversar com essa turma. Tenho interesse na política futuramente, só que não acredito. Tem gente boa em qualquer lugar e eu tinha pavor de político. Não tem como fazer nada num país ou num lugar fora da política. Não tem. Chegou um momento que me convidaram, você vai disputar a eleição. Porque pelo menos você vai ter mais voz. Eu só fui aparecer nas pesquisas na semana da eleição, em quinto lugar. Onde que vai essa doida? No domingo eu tava eleita. Eu, que tô na periferia, pago muito mais imposto do que o rico que mora aqui. Verdade. Então a gente tá falando de um Brasil desigual. Imposto tem que pagar? Tem. Eu concordo. Eu preciso ajudar meu país a crescer. Só que se tem uma pessoa que ela tem condição de pagar mais, joga nela, gente. É joga isso aí. Nela. Quem ganha mais, paga mais. Quem ganha menos, paga menos. É isso. Qual é o seu sonho? Um país com educação, com saúde. Ter professor e ajudar a transformar a educação. Ai, que legal. Transformar a juventude da periferia e qualificar para ela ter um emprego e ter um futuro. Um país de verdade tem que dar condições para os jovens realizarem seus sonhos, para que possam fazer escolhas com liberdade e de acordo com as suas vocações. Chega dessa conversinha de que o Brasil é o país do futuro. Nós não temos mais tempo a perder. Temos que ser o país do hoje, do já, agora. 44 Soraya. Pessoal, a nossa campanha está crescendo e a cada dia mais e mais pessoas querem saber como é que um imposto só pode revolucionar a sua vida. Mas aqui não dá tempo. Então anota aí, sorayapresidente.com.br. Soraya com Y, hein?